tratamento. Indicador. Decidi mantenerlo in casa. Ma pila ahí, va. Vamos ao tubarão. Olha. É muito absurdo. Ui.
Olha, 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 olha. É pesado. Olha, se calhar fico aqui até amanhã. Eu não tiro o peixe. É possível. Não tiro o galho. Não sai. Ui, ui, ui. Então. Porra, tanto tempo. Ui, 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 ui. E diz que é outra piraí, mano. Não sobe? Ah, isto é grandona.
Ganhei uma vida. Depois apaguem as boias. Vale a pena fazer uma autoestrada. Bati o tubarão grande, mas se bater um pequeno já fico contente. Eu não fui a tempo. O que será? Mais uma piraíba. Bem no fundo. Ah, isto aí é lá, olha. Agora come on. Um segundo, vamos lá.
Sembrando ahí. ¿Cómo va a ser aquí? Uy. Es una gorda. Ahora. Cuál estaba no va, gorda.
Vale. Fugiu. Isso aqui não vai, né? Vamos lá ver se ainda vai.
pinta como es. Gorda, gordinha.
Sí, un tubo no. No, no. Capaz de dar de manera forzada. Un short, no sé yo.
Parece que estamos aqui até amanhã. Desgraçado. Isso deve ser pesadão. Se não for um grandão, enganou-me. Que absurdo. Bem, está feito. Um festim. Primeiro dia. Um abraço pessoal e obrigado por terem estado aí desse lado.